Só se ela ficar brigando. Agora nós vamos sair daqui para dar uma passeada. O seu Reginaldo, que é aquele de camiseta preta, vai nos levar. Vamos conhecer uma parte do cabo. Ali está o netinho dele. Tudo feliz da vida, correndo para lá, correndo para cá e vai, vai. Olha lá. Lá vai ele lá. Ele é feio, um pouquinho na estrada, mas não, não. E aqui estamos nós indo lá pro cabo. Vamos sair daqui agora e vamos nos encontrar lá. Vamos, irmão Cícero. Vamos embora. Vou deixar minha bolsa aí. O que você acha de levar para mim, né? Você que sabe. Melhor deixar a bolsa aí. Pode deixar. Naquele carro ali, pessoal, tá indo Madalena, Tereza, Ademir, meu filho. A Maleide. A irmã. É mesmo? Tua esposa? É. Oh, puxa vida. Então eles vão de carro. Nós que somos mais jovens, vamos a pé. A gente tem direito a entrar num... Ó, vai, talvez vai ser um desse aí, vai levar nós, ó. Motorista particular, ó. Beleza, hein? Eles vão de carro. Daqui a pouco nós se encontra lá. Eu dentro de um micro-ônibus nos dirigindo já para a cidade do Cabo. Meu filho já foi na frente, como eu mostrei para vocês ali no carro, e eu estou aqui com o seu Reginaldo andando até lá. São 3 quilômetros, a 4 quilômetros no máximo, falou, de maneira que estou registrando para vocês. Eu não trouxe o gimbal comigo, então vocês não estranhem aí os balanços não, tá? Só gravando esse pedacinho aqui, saindo de Gaibu até onde eu vou, que é o cabo. Eu tenho observado nessa região que o fluxo de turistas, por conta do feriado do dia de finados, aumentou bastante. E até onde eu estou sabendo, hoje tem ainda gente voltando para o interior, voltando para as suas cidades, que é aqui mais perto. Enquanto isso, eu vou viajando, passeando, quero dizer, conhecendo a região, até o dia que eu retornar para casa. Nessa viagem, esse porto trouxe por um lado progresso e por outro lado não. Eu não entendo muito bem o que eles querem dizer com isso, mas depois eu vou me procurar saber mais a respeito e aí a gente conversa a respeito, se for o caso. Já passei ali, já vi uma concessionária chamada Concessionária Suar. Não difere muito das outras que eu conheço por aí, outras cidades de beira-mar. É mais ou menos na mesma pegada. A gente vai conhecendo, vai gostando, vai pegando o jeito do povo daqui, que são pessoas carinhosas, receptivas. E, graças a Deus, mostrando para vocês um pouco da cidade do Cabo, aqui no Pernambuco, Cabo de Santo Agostinho.
meio do brasileiro ganhar pão de cada dia. Gente, é o seguinte, estou chegando aqui agora, onde o nosso amigo querido aqui, o senhor Reginaldo, está sempre me mostrando, né, pelo WhatsApp, essa região para mim aqui. Hoje eu estou tendo o privilégio de estar aqui, ó, ao vivo, como diz o pessoal, e a cores, conhecendo a regiãozinha dele aqui, ó. Refresca a memória, o colégio que eu sempre mostro. Escola Técnica Estadual. Epa! Perdão, eu não te vi aí do lado. Eu tô chutando um companheiro aqui do lado. Aqui, uma coisa que faz anos que eu não vejo, ó. Vendedores de raiz, ó. Aí, ó. Tá vendo, ó? Faz tempo que eu não vejo isso, gente do céu. Olha aí. Tá vendo lá, ó? Fala, meu companheiro! Oi, como é que o senhor tá? O Jardim tá, é bom. Firme? Tudo bom? Aí tá gravando tudo. Já tô gravando. Já gravou a minha barraca? Já acabei de gravar sem sua ordem mesmo. Se falar pra mim, eu paro. Tá branca aí que é pra ir em São Paulo. Verdade. E muita gente em São Paulo compra aqui, viu? Compra sim. Compra sim. Eu sei. Tem um caminhoneiro aqui que compra 10 pacotes, né? Você tá preparando o que de bom agora aí? Garrafada. Tá, mas do quê? Do quê? Já é câncer, derrame, coluna, dor, cansaço, gordura, diabetes, inflamação. O resto, o final aí falou, eu gostei, viu? Falou tudo. O final aí foi o melhor. Até aqui onde eu fico sentadinho aqui, Maíla, aqui conversando. Então, rapaz. E aqui é onde a gente sempre faz chamada de vídeo, né? Diga. A ponta aqui que você é pra... Olha, pra criar. Deixar o cabra forte. Doutor Durinho. É, não conhecia não, viu? Mas agora vai do chão. Eu tô vendo diabetes também. Também? Isso é bom. Pra diabetes você toma ele como? Cozinha ele. Cozinha. E deixa a madeira bem dura. A gente vai, viu? Vai. Vai pra mostrar a feira lá ele, viu? Boas vendas aí pra você, tá meu bom? Companheiro. Foi igualmente, um prazer. Igualmente. Tudo de bom. Até mais. Vai lá, vamos. Vamos lá. Esse é o que tá mal o seu. Um dos meus amigão. Então nós vamos brigar, que eu quero ele pra mim, como é que faz? Vai levar sim. Nós estamos chegando aqui agora em mais um amigo dele aqui, ó. Qual é o seu nome, meu amigo? Inácio? Tá bom? Bom. Rapaz, tá gravando você pra mim aí, ó. Então você tá gravando é porque é coisa boa. Ué. Aí, ó. Isso aqui eu plantei muito. Ou melhor, plantei não. Vou falar o que é correto. Colhi muito. Colhi muito. Eu madrugava para pegar o caminhão para ir para a roça para colher isso aqui, ó. Você vê o que é que a internet faz. Eu conheci esse rapaz através da internet há uns 3 anos atrás. Mais ou menos. Lá de Limeira, São Paulo. E vê onde ele está hoje. Eu tava almoçando, tocou o telefone. Eu tinha acabado de almoçar. A minha esposa tocou um café pra mim, aí tocou o telefone, eu olhei e vi um DDD diferente, né? Eu não devo pra ninguém, que não deve, não teme. Foi na hora. Falei, Cícero, pois não. Era ele. Rapaz, mas você atendeu na primeira. Eu falei, uai, mas lógica, por que não? De lá, eu vim só desejando essa viagem, até que deu certo hoje. Até que assim nós se encontramos. Nesse preparativo, né? Porque eu faço vídeo também, só que eu passo anos sem fazer. Faz 2 anos que eu não boto um vídeo. E ele sempre bota toda semana. Vai ele também? Não. Ele é tudo. Ele cortar pela frente, ele vê. Eu vou gravando. Se ele cortar um passarinho desse aí, ele vai gravando. Vou gravando. Aí se puder acessar o canal dele, Cícero Ferreira. Cícero Ferreira. Ou Cícero Madalena também, dá na mesma. Cícero Madalena, entendeu? É a mesma coisa. Vai gostar, o que você gosta de fazenda, de sítio, de coisa de interior. É nós, né? Do dia, coisa do dia aqui, aí tem. No canal dele tem. Vou dar uma voltinha aí com ele aí, mostrar a feira aí a ele. Vai lá. Tá bom? Seja bem-vindo. Obrigado aí. Obrigado, eu agradeço. Seja bem-vindo ao nosso estado, que volte com boas impressões. E vou voltar sim. Eu quero que ele venha morar aqui mais gente. E vou voltar daqui, se tudo correr bem, no máximo estourando 1 ano, viu? Eu quero voltar. Eu quero ficar mais um tempo aqui. Vou vir de carro, não vou vir de avião mais. Quero vir de carro, devagarzinho. Chegou, quero me enroscar num canto aqui. Vem. Tá bom? Local bom e bonito pra você ficar até demais. Esse litoral
moralzão nosso aqui. Com certeza, absoluto. E boas vendas pra você, Deus abençoe. Obrigado, um abraço. Deus abençoe. Obrigado aí por permitir essa gravação. Valeu, meu filho. Prazer conhecer em São Paulo. Você, né? São Paulo, no mundo todo. É. Tranquilo, valeu. Isso eleva o nome do lugar, né? Nós estamos chegando agora aqui num lugar chamado Mercadão do Cabo. É, a gente está acostumado sempre a registrar mais roças e registrar mais situações, né, diferenciadas. E dessa vez agora a gente está aqui na cidade do Cabo gravando e nós vamos postar o mais rápido que a gente puder o que nós vamos registrar aqui. Mercadão do Cabo, cidade que estou conhecendo com a Madalena, estou conhecendo com o pessoal, e a gente vai registrar o que a gente puder registrar aqui, tá certo, pessoal? Pessoal, eles estão ali já se deliciando, já estão comendo o lanche burger. E aqui estão já comendo, tomando suco. Oh, coisa boa, hein? Demorou, hein? Demorou a gente chegar? Demorou. Eu já estava ligando. Não, mas o telefone tá aí dentro. Liguei pra você, não atendeu. Agora que eu ia ligar pra ele. Tá aí dentro. Vou ligar pra ele e deixa chegar. Ela hoje ela é de chá, ela. Fica de lado, já viu. Aqui tá aqui, ó. Brasil e o mundo vai ver aqui, você trabalhando de braço cruzado. Aí ninguém viu o que aconteceu bem cedo, né? O nome do proprietário aqui é Davi, ela eu não lembro o nome dela. A Adriana. Mas se ela deve isso para o senhor, o senhor não esqueceu o nome dela. Como ela não deve, o senhor esquece. É, eu esqueço. Sabia que é assim? É. Vai fingir que o senhor é o dono. Olha lá, o senhor. O senhor Reginaldo tá ali conversando com o rapaz, ó. Aqui da lanchonete Caldo de Cana do Irmão. Josiel, a barraca de lanche do Josiel. Josiel, tá bom, Josiel? Tá bom, Josiel? Tudo bem, graças a Deus. Melhor agora? Melhor agora. Pra mim, vocês. Pra mim. Pra você, né? Pra mim. Conhecendo também melhor pra mim, né? Conhecendo tava vocês aqui aí agora. A minha irmã, e agora chegou vocês aí. Pois é. Amém. Prazer em conhecer. Prazer imensa, né? Um prazer. É, passeando um pouquinho. Agora vem de perto. Porque a oportunidade é única. É. Oportunidade é única. Certeza. Valeu. Se é única, é bom aproveitar. Vou aproveitar o agarre máximo que com puder. Um incidente. É isso. E leva só somente lembrança. Amém. Deus abençoe. Um abraço. Amém. Fica à vontade, viu? Muito bem. Aqui nós seguimos aquele mesmo. É bom, hein? É bom falar. É bom falar. Fala aí pra ele. É. Aqui me fez lembrar um pouquinho o Braz, sabe? Tem uma região lá do Braz? Eu achei assim, particularmente, depois que privatizaram, quase privatizada, não é privatizada, é pública, mas porém, eu achei um lugar assim, mas eu achei assim, sei lá, diferente, né, do tradicional. Tirou o tradicional, né? É. O tradicional é muito melhor, que era mais assim, né? O dono disso aqui é aquele ali que tá ali sentado. É bom, meu amigo? Já tô à vontade, já tô me lembrando do Braz aqui, ó. Ó. Quando eu precisava de alguma coisa, eu corria lá, ó. Tava falando que eu me lembrei de lá, ué. Seu nome é? É Mário. Mário? É. Então tá joia, Mário. Deus abençoe. Amém. Aqui é do Mário, gente. Ele faz o... Seu galego. Tira o dinheirinho dele daqui. Para, seu moço. E olha só. Segue... É. Segue mais ou menos o mesmo princípio. Né? Das feirinhas que a gente conhece. Em e você quer outras localidades, né? Tá vendo aqui, ó? Amém. Jesus abençoe você também. Chapéus, ó. Achou? Ah! Demorou, mas achou. Aí. Então. Ligando, filho. Opa, tudo bom? Essa parte aqui é a parte mais de... Agora tá fechando já? Não, pouca gente trabalha dia de hoje. Ah, sim. Gente, olha só. O Rodrigo tá ali trabalhando, ó, preparando ali, ó. Coração, fígado. Bofe, rins. É, bofe. A gente fala bofe, né? Eu conheço o bofe também. Tá preparando a tiquilhazinha, colocando uns ganchos já. Acabou de chegar. É, tá fresco, realmente. Dá pra você ver na cara, né? É, tá. Acabou de chegar. Calcula que acertada foi essa. É?
Bom negócio pra você, Rodrigo. Boas vendas pra você aí. Obrigado, meu filho. Tchau. Boa tarde. Em todo lugar que a gente vai, tem que ter um desse aqui, né? Ó, todo lugar tem que ter um desse aqui, ó. É. Ah, tem mais um outro ali. Ele já se escondeu. Ó, pessoal, eu tenho uma balança dessa, uma balança Dalton, igual essa. Só que a minha, ela não é vermelha, né, Ben? A nossa é cor creme, né? Mas é uma Dalton. Eu falo Dalton, mas deve ser Dayton. É alguma coisa assim. Ou Dayton, alguma coisa assim. E vamos continuar pra cá. Bom, gente, vamos tomar um cafezinho aqui agora. O Rafael tá dividindo ali, vai dividir até o fiozinho. Na hora que der certinho, ele para. Eu vou tomar um golinho, só que é o meu último café de hoje. Você sabe, eu gosto de café, mas hoje é o meu último. Se eu for tomar mais. Olha lá. Vamos lá, Madalena? Eu tomo café? O cafezinho aqui é preto, tanto quanto na nossa cidade, tá? Mesma e coisa. Tem gosto de café. Isso, ele vai valer. É mesmo? Tem gosto de café? Gosto de café, café, café. Ainda bem que não tá melado. E ainda bem que eu queria que tivesse melado. Você queria? Ainda bem que não tá. Pra mim, então, quer tomar café? Obrigado. Quer mais castanha? Não. Quer mais castanha? Tem mais? Aceito. Quer ser uma calça pendurada ali pra dar memória? Quer vir? Não. Ah, café eu quero. Não vai tomar cafezinho? Não, café não. Obrigado. Obrigado, vou comer agora. Mas me dá 20 quanto aí pra eu pensava que eu pensava que só tem. Tereza Denise já foi pra lá, né? Olha eles ali. Tereza, Demir. Não consigo. Vamos até agora, falou? Eu não aguentei. Não pode? Ah, ele falou assim, né? Faz assim com a perninha. Faz assim com a perninha. É, faz assim com a perninha. Que ele faz, né? Pegar o Cícero aqui. Nossa, que é parece um pantalão, não é? Eu acho que é um envelope, não é? Ah, eu sei. Oi, tudo bom? Aluno dele. É aluno dele? Não, é não. Vamos lá, não viu nada, não. Vamos. Depois você procura o seu aluno. Vamos dar um giro aí. Vamos. Ah, boa sorte. Depois você procura o seu aluno. Boa sorte pra vocês, viu? Mais esse camarada, viu? Vamos lá, continuar lá. Esse aqui é o neto do seu Lunga, pessoal. Era pra ser irmão. É pra ser irmão do seu Lunga, mas acabou sendo neto. Que no dia que eu ia, na eu semana que eu fui pro Ruas Verde, pai na casa dele, passei no terreno dele, ele tinha morrido. Ah, que. Eu ia falar com ele. Aquele homem deixou saudade. Deixou. E depois você procura lá, cara. Obrigado pelo carinho. Não, até mais, gente. Feliz tarde pra vocês. Obrigado. Vamos lá. Só com você, tem, graças a Deus. Pois é, tô te falando. Aí, gente, ó. É assim, mas ele não morre ninguém. Eu matei o remédio dele hoje, já. Não, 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 não. São, só se for... Nem, não na, nem na zona, é isso que eu ia falar, nem na zona cerealista eu vi ainda. Não, na zona cerealista veio. Não, assim não, desse jeito assim não. Embalado? Não, assim, ajeitadinho, bonitinho, que nem tá aqui, não vê não. Você vê os caminhões descarregando e os caras vendendo na rua. Casa, coisa aí. Deixa, bota, tudo fica natural, hein? Daqui, bem. Tudo, lógico que é, você vê até pela coisa, cor. A coisa é top aí, natural. É, é. Eita, fala ali, tá? Melhor. Melhor. Pegamos. Vamos lá, então. Você comprou chá pra tomar? Não, não achei. Onde será que tem? Acho que chá natural. Foi lá, né? Que chá natural tem por aí? Deixa eu ver com ele ali. 12 por 8. Vou aqui no, naquele rapaz da roupa de neve. Nós vamos andando aqui por dentro. Tá vendo? Deixa eu passar aqui na frente agora, gente. Cada
situação gostosa que você vive nesses lugares que vale a pena, né? E conhecendo, né? Gravar o dedo. E aqui tem umas lojas fechadas também, ó. Já, pode ir? Deixa eu entrar aqui, agora que o rapaz autorizou. A lojinha do meu amigo aqui, ó. O amigo Robson. Robson. Isso aqui, ó. Aí, o Robson tá aqui. O Robson tava conversando com a gente ali. Guerreiro. Ele falou uma coisa ali que é igual nós, né? Acho que foi minha esposa que perguntou quando você cobra lá na casa, em Swap? Não, em Maragogi. Maragogi. Ele falou assim, não, peraí. Como é que você respondeu lá, Robson? É? Como é que você respondeu aí pra ele? Aí Jesus deu pra gente mesmo, né? Pra alugar. Ó, é, pessoal, escuta divertir bem o que ele falou. Eu vou pedir pra ele, repetir, porque tem gente que é um pouquinho... Alto. É. Ali não tem nada pra alugar. Ali é pra gente se divertir. Entendeu? Qualquer coisa querendo vir... Agora, você sabe do que ele tá falando? Ele tem uma casa em Maragogi. Tá dizendo que não é pra alugar. É pros amigos queridos dele. Porque o que Deus deu pra ele, ele quer compartilhar. Agora eu pergunto, de cada um desses que está falando, quantos milhões você vai encontrar alguém falando isso aí? Esquece. Meu querido Robson, agora eu lhe pergunto, qual é o significado de você dizer ali é para a gente usufruir? Você gastou tanto, mas qual é o objetivo de você ser assim? É para a gente usufruir daquilo ali? Porque aquilo ali é presente de Deus. Mas você tem o prazer de... Isso é maravilhoso. Não é difícil. São poucas as pessoas que têm essa... Não é verdade? Você achar. Então isso é muito gratificante. Você achar. É muito gratificante. Então, vocês vindo aqui na feira? Na feira, no Mercadão do Cabo Santo Agostinho. Vem fazer uma visita para ele aqui, conhecê-lo pessoalmente, apertar a mão dele. Preços promocionais, coisa de qualidade, 100% top. Vale a pena. Amém? Mas vale a pena. Amém, duas vezes. Deus abençoe cada um de vocês. Amém. Fiquem na paz. Olha lá em cima, pessoal, aquelas construções lá no alto. Interessante. Porque na verdade é como a região é uma região de... Aqui há muito tempo atrás devia ter morro, né, rapaz? Nestogênio é alimentação para criança. Pena que hoje nós chegamos, a feira já está um pouco fechando, né? Está fechando. Mas a gente veio, deu tempo ainda de ver algumas pessoas, conhecer algumas pessoas. Agora eu queria que a gente conhecesse, que é muito bom. E agora que é época de tamarindo, tem bastante tamarindo aqui também, ó. E aí, Davi? Já vou tua barraca lá. Já vou lá mesmo de ganhar lá. A gente vai lá pra o... Dá uma olhadinha só que maravilha, gente. Ó. Aí pra vocês terem noção. E menino? É? Aí, ó. Qual que é o nome desse tomate comprido aqui, companheiro? É o Santa Adélia. Santa Adélia? Conhecia? Eu conheço, mas não conheço de novo. Eu não conheci o nome dele, não. Na nossa região quase não tem. É o mesmo nome da abóbora? É, é quase igual aquela abóbora lá mesmo. É, nome, lá não é Santa Adélia, abóbora? Eu não lembro agora. É quase igual, né, bem? Olha lá, pessoal. Se você gosta de feira, gosta de coisa boa, tá aqui, ó. Interessante, bem. Tem bastante dele, né? Tem bastante. Preço bom, sabia? Tá ótimo, tá ótimo. Os mamões, esse aqui acho conhecido no Brasil inteiro pelo mesmo nome, né, Ben? Eu creio que sim, né?